meus amigos, sejam muito bem-vindos à tela da Com Brasil. A partir de agora, programa especial Cidade do Sul, 67 anos de Braço do Norte, em Santa Catarina. O nosso convidado especial é o prefeito do município, Roberto Kirten Marcelino. Venha com a gente no ar, na Com Brasil, especial 67 anos de Braço do Norte. Convidado especial. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidade do Sul especial 67 anos de Braço Norte. E agora nós vamos conversar com o prefeito Beto Kirten Marcelino. Prefeito Beto, seja bem-vindo ao Cidade do Sul, tudo bem? Olá, Jorge, tudo bem? Prazer enorme estar com todos vocês, apresentar o nosso município. O Braço Norte é um município que com certeza ultrapassa 40 mil habitantes. Somos a capital nacional do gado Jersey, somos a capital sul-americana da moldura. Braço Norte que recebeu no ano passado o prêmio como a cidade número 1 no Brasil em desenvolvimento socioeconômico e ordem pública. E é um município empreendedor, uma economia pujante, um povo acolhedor e trabalhador. Sejam bem-vindos a Braço do Norte. Fale um pouquinho do atual momento do município. Estamos vivendo um momento de transformação, Jorge. A administração pública, ela está retribuindo a pujança e, é claro, o crescimento de Braço Norte, dando oportunidades a empresas e, assim, né, acompanhando o que Braço Norte cresce, evolui, empreende, emprega. Estamos realizando o maior pacote de investimentos do nosso município. O que o senhor diria para os empresários que assistem o programa nesse momento, para que venham para cá e empreendam aqui no município? Vale a pena investir em Braço Norte e eu fico muito orgulhoso por tudo que eu possa fazer como prefeito diante de tanta proporção e de tanto carinho, de tanta confiança que eu recebi. Então, a palavra gratidão está sendo exercida através das ações. Prefeito, obrigado e sucesso. Obrigado, Jorge. Forte abraço a todos. Prefeito Beto Kirten Marcelino, prefeito de Braço Norte, Santa Catarina. Os melhores do comércio e serviços. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Nós estamos no chão de fábrica da Willemann Ferramentas, aqui em Braço do Norte, Santa Catarina. E vamos conhecer um pouco mais dessa empresa com o Jairo, que é o proprietário. Tudo bem, Jairo? Tudo bem, Jorge. Tranquilo. Jairo, há quanto tempo já a Willemann está no mercado? Estamos há mais de 25 anos já no mercado. Qual é a proposta da Willemann? Nossa proposta é fazer um produto com qualidade e atender o melhor possível para o nosso cliente. O que é fabricado aqui, Jair? A gente fabrica ferramentas para corte de madeira, fresas, serras, facas. Agora estamos com um serviço de laser, corte de chapa no laser, né? Todo o tipo de ferramentas para madeira. Bom, os setores que vocês mais atendem é o moveleiro? Moveleiro, serraria, fábrica de moldura, que é forte na região, né? Bom, e que tipo de serviço vocês prestam? Só aqui na oficina ou externo também? A gente presta serviço externo também. A gente busca as ferramentas nas empresas, né? Tanto presta serviço de terceirização do corte de laser, que seria para as fábricas que fabricam máquinas, né? E assistência técnica? Assistência técnica a gente dá também. Presta também. Bom, e tu tem uma máquina moderna, nova aqui agora na empresa, né? Isso, é a máquina laser. Vamos conhecer a máquina? Vamos lá. Essa aí é a máquina laser, que faz o corte do laser, é o que eu comentei ali, né? A gente terceirizava o corte das chapas, das serras. Hoje a gente faz o nosso próprio corte aqui, né? E terceiriza os cortes para as empresas. As empresas, a gente tem bastante clientes que fabricam máquinas, precisa fazer o corte nas chapas, né? A gente faz aqui daí, terceiriza. É uma alta tecnologia à disposição aqui na vida. Isso, é uma alta tecnologia à disposição aí. Bom, e aqui eu estou chegando no operador. Meu nome do amigo? Thiago. Tudo bem, Thiago? Tudo certo. Thiago, difícil operar a máquina, não? Cara, é mais questão de experiência mesmo, né? Pra quem fez o curso ali, fica tranquilo. Maravilha. Trabalha o dia inteiro? Dia inteiro. E sempre com produção? Sempre com produção. E um produto de qualidade? Um produto de qualidade, é isso aí. Saiu lá do corte e aí veio pra cá? Isso, aqui lá no laser que a gente mostrou anterior, a gente fez o corte da chapa, né? E veio aqui pra esse setor que é onde retifica as vidas, que é o metal duro que vai fazer o corte na madeira. Daí é feito nesse setor aqui, eles dão um passe por cima, pela frente e pelas laterais, né? Aqui a peça já está pronta. Aqui fica pronta. Empresa tradicional, com mais de 25 anos de atuação aqui em Braço Norte, em Santa Catarina. Willemann Ferramentas. Eu estou ao lado do casal proprietário, Kátia e o Jairo. E a Kátia tem um recado aqui no Cidade do Sul.
Em nome da Willemann Ferramentas, parabéns Braço Norte pelo seu aniversário. Willemann Ferramentas, Braço Norte, Santa Catarina. Os melhores do comércio e serviços. Programa Cidade do Sul Especial, 67 anos de Braço Norte. E nós estamos na BS Marmoraria. E olha aqui com quem eu vou conversar agora. Com o Bernardo Schlickmann. É um pouco difícil dizer o sobrenome dele, mas é uma pessoa muito acolhedora, muito hospitaleira. Bom, aliás, é o povo aqui de Braço Norte. Tudo bem, Bernardo? Tudo bem, Jorge. Quanto tempo já a marmoraria? Há 22 anos estamos no mercado aqui na região. Como é que tudo começou? Eu era pedreiro na época, né? Aí me deu a vontade de ter uma empresa. Aí decidi começar a marmoraria, que era um segmento que faltava aqui na cidade. E foi começando muito pequenininho, agora já estamos produzindo aqui para a cidade toda, né? Escreve um pouco para a gente o que é realizado aqui na marmoraria. O nosso principal trabalho é acabamento em obras. Banheiras, cozinhas, soleiras, escadarias, esse tipo de coisa. E material pronto já na casa, instalado, vocês têm uma equipe para isso? Nós temos duas equipes de instaladores que instalam nas obras, né? As soleiras não, soleiras é o pessoal mesmo que instala, os pedreiros, né? É. Bom, tem muita gente que tem um projeto já pronto. Se não tem, vocês dão uma ideia aqui de como fazer. A gente sabe orientar já, né? Já tem bastante experiência no ramo, daí a gente orienta bastante também. Dá pra gente ver algum ambiente já pronto, preparado para vocês? Não, saindo daqui nós vamos até uma obra que a gente acabou de terminar agora, do pouco. Aqui foi feita uma bancada de cozinha em quartzo branco, colocado também uma pedra na lavanderia ali do ladinho, né? Certo, bom, e é um material feito tudo, todo ele em quartzo, né? Tudo em quartzo, rapaz. Dá um acabamento muito melhor no móvel, né? Bom, a gente quer saber agora a opinião é do proprietário que está aqui com a gente. Agradeço a gentileza dele, o Rodrigo Dessa. Tudo bem, Rodrigo? Tudo jóia. Rodrigo, satisfeito com o trabalho feito aqui pela BS? Com certeza, muito satisfeito. A qualidade, a honestidade, o prazo de entrega, tudo isso conforme o combinado. Certo, dentro daquilo que você estava esperando. Com certeza. Ao meu lado, o Bernardo, sua esposa Alba, os filhos e os manos dele. É a família Schlickmann, aqui na ABS Marmoraria. Uma mensagem aqui no estado de Soberano. Eu queria parabenizar o Braço Norte pelos seus 67 anos de emancipação em nome da família BS Marmoraria. E agradecer a todos os nossos clientes pela preferência de fazer os trabalhos aqui com a gente. BS Marmoraria, há 22 anos, trabalho de excelência em Braço Norte. Os melhores do comércio e serviços. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidade do Sul Especial, 67 anos de Braço Norte. MS Bonetti, Indústria e Comércio de Madeiras, é onde nós estamos nesse momento. Ao meu lado, o Renato. Tudo bem, Renato? Olá, Jorge, tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao programa Cidade do Sul. Obrigado. Renato, há quanto tempo a MS Bonetti? 22 anos. Fala um pouquinho pra gente sobre o que o pessoal encontra quando chega aqui. Nós trabalhamos com esteios pré-moldados, armações para casas e galpões, telhas e tijolos. Bom, e as construções, que eu sei que vocês são especialistas nisso? Nós construímos galpões, telhados de casa, a gente faz troca de telhado, negocia galpões, atendemos ao público do estado de Santa Catarina e a região sul. E esse material é em madeira, estrutura metálica? Nós trabalhamos com madeira, madeira comum e madeira tratada. Ah, madeira tratada também? Sim. Bom, e esse material, essa matéria-prima, de onde é que vem? Vem tudo da nossa região de Braço do Norte. Tradição, então, de 22 anos da MS Bonetti aqui na cidade e região. Tradição aqui na região de Braço do Norte. Feliz por estar aqui na cidade? Muito feliz pela cidade. Nós temos que agradecer aos nossos clientes e parabenizar a cidade pelos 67 anos. É uma empresa familiar, a MS Bonetti, aqui em Braço Norte. Ô Renato, a gente está vendo o pessoal trabalhando aqui. Tu tem uma equipe especializada, né? Sim, temos uma equipe especializada, temos transporte próprio. Portanto, o pessoal está carregando o material que vai sair para entregar. Nós temos carretas, temos caminhões traçados que buscam material na extração, que é a nossa produção própria. Uhum. E a gente consegue atender o cliente com a maior qualidade possível. E aliás, o cliente quase sempre quer pontualidade, né? Ele tem certa pressa. Isso aí a Boné garante. Sim, a gente garante a qualidade da entrega, rapidez, velocidade. Nossos clientes agradecem muito que a gente consegue adiantar muito as obras. MS Bonetti, Indústria e Comércio de Madeiras, em Braço Norte, Santa Catarina. Os melhores do comércio e serviços. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidade do Sul Especial, 67 anos de Braço do Norte. Nós viemos até a Verdureira Vida e Saúde. Ao meu lado, o Alessandro. Tudo bem, Alessandro?
Olá, Jorge, tudo bem? Quanto tempo já a verdureira aqui em Braço Norte? Faz 9 meses, né, que a gente está aqui, né? Está aqui para atender um público de todos os tipos, né? Todas as variedades, procurando diversos produtos. E como é que surgiu essa ideia de colocar aqui a verdureira? É que eu já trabalhava, né, com algumas coisinhas, algumas verdurinhas, frutas fora. Uhum. Daí eu pensei, por que não botar uma loja, né? Trazer vários produtos de qualidade, fresquinho, direto do campo. E algumas coisas fora, né? Maravilha. Bom, o que o pessoal encontra quando chega aqui? Ah, produtos variados. Tem de verdura, legumes. Tudo. É um mix de produto, aksoba, para fazer o que quiser. Maravilha, que coisa boa. E bem localizado, bem no centro aqui, né? Isso, bem no centro. Pessoal da lojistas, né? De laboratório, né? Querem fazer aquela comprinha rápida, coisinha fresquinha da hora. É só vir aqui. Da região ao redor também, né? Maravilha. Pois é, isso que eu queria saber. Onde é que está o teu público, o pessoal que vem procurar aqui a verdureira? Ah, na redondeza toda, Jorge. Toda aí a redondeza aí, graças a Deus. Quer uma coisa de qualidade, coisa boa, nova, tá vindo aqui. Grã-Pará, Rio Fortuna, São Lugero, Pinheiral, estão tudo aí. Bacana. É uma empresa familiar, é você e a esposa e atendendo bem o pessoal aqui. A mãe, a esposa, o pai, a mãe, às vezes. Da, é a família inteira. É a família toda. É. E o filhote que está ali para vir também. O Ravi, né? O Ravi. É isso aí. Bastante vida e saúde. É isso que vocês querem que o pessoal tenha com a verdureira. Isso aí, vida, saúde, né? Para ter uma vida longa e com bastante saúde e saudável. Verdureira, vida e saúde é família. Aqui estão o casal Alessandro, Alessandra e o Ravi, que está chegando. E a Alessandra tem um recado bem bacana para dar para todos nós. Em nome da Verdureira Vida e Saúde, gostaríamos de parabenizar a cidade de Braço do Norte pelos seus 67 anos e agradecer a todos os nossos clientes e parceiros por todo esse tempo que está junto a gente. É a preferência por vida e saúde aqui em Braço Norte, Santa Catarina. Cidades do Sul, volta já. Barbearia Alessandro. Alessandro Luiz Gomes iniciou a carreira aos 9 anos de idade. Depois, abriu sua barbearia, onde trabalhou por 8 anos. Desde 2018, atua ao lado de mais 4 profissionais da barba e cabelo. A Barbearia Alessandro oferece espaço kids, sala de jogos e espaço gourmet e uma filial no centro de Braço do Norte. Barbearia Alessandro. Transformar seus clientes em pessoas mais bonitas e cheias de autoestima. Estamos apresentando o programa Cidades do Sul. Os melhores do comércio e serviços. Estamos em Braço do Norte, Santa Catarina, especial 67 anos deste município. E nós estamos agora numa das empresas mais tradicionais aqui desta cidade e da região também, Frigorífico Henk. Para falar com a gente sobre a empresa, gerente de vendas e médico veterinário Rodrigo Kwan. Rodrigo, seja bem-vindo ao programa Cidade do Sul. Oi, Jorge, tudo bem? Então, o frigorífico aqui, né, a gente começou a trabalhar com carne, na verdade, em 1958, através do seu Tino, né, e os seus filhos que já estavam na rotina ali, né? Então, isso começou pequeno, na verdade, o trabalho mais caseiro, assim. Só que a cidade toda já comprava carne ali com ele, né? Então, o trabalho foi crescendo, foi tomando proporção. Hoje, com um frigorífico já montado aí, atendendo várias cidades aqui no sul do estado, né? Fala um pouquinho pra gente, então, como é que é essa dinâmica, a atividade, o trabalho diário aqui do frigorífico? Igual eu comentei, começou com o seu Tino, né? Então a gente tem um açougue hoje na praça, o açougue do frigorífico Eng. Lá a gente tem todos os cortes, bife, carne moída, tudo o que precisa, tá? E aqui embaixo no frigorífico a gente trabalha mais sobre a carcaça bovina. Então a gente tem a criação dos terneiros na serra, que a gente tem uma fazenda lá. Esses terneiros descem aqui para baixo, a gente põe eles em confinamento. Então, nesse confinamento, para dar acabamento de gordura, fazer aqueles cortes e padrão que só o frigorífico Eng tem, né? Então, a gente coloca esses animais aqui no confinamento aqui na região. Quando dá o tempo de abate, a gente traz para o frigorífico, faz o abate, prepara ele, né? Gela e entrega nos mercados da região. Onde é que está esse público do frigorífico Eng? Hoje, a gente está com uma praça bem ampla já. A gente atende ali a região de Balneário Camboriú, Itajaí, Itapema, aquela região toda ali. A Grande Florianópolis, a gente atende num cerco todo ali.
Temos a região da Serra também, Urubici, Rio Rufino, Urupema, essa região grande ali da Serra. E a nossa região aqui, aqui do entorno do frigorífico, né? Tubarão, Criciúma, Braço do Norte, Armazém, essa região toda aqui também tem os nossos produtos de qualidade. Além do espaço físico para o abate, para o desmanche e a distribuição da carne, tudo tem que ter um começo. Nós estamos onde aqui, hein, Rodrigo? Então, conforme eu tinha comentado, a gente tem uma propriedade na Serra que a gente faz terneiro, né? E traz para os nossos confinamentos, assim como temos parceiros também de longa data que produzem esses terneiros para nós. Esse terneiro desce aqui para baixo, no caso que eu digo o Braço do Norte, faixa ali de 200 a 250 quilos de peso vivo, e entra para o confinamento. Aqui nós estamos no confinamento do frigorífico, né? Então, hoje, de 60% a 80% dos nossos animais abatidos são de confinamento próprio ou de parceiros que confinam para a gente. Então, a gente tem as imagens aqui dos animais, né? Bom, bem acabado. É, em quanto tempo, mais ou menos, eles permanecem aqui? Eles entram com 200 a 250 quilos, ficam em torno de 150 a 200 dias. Uhum. E saem ali para abate, questão de 500 a 550 quilos, por ali. E você, como profissional da área, como médico veterinário, a gente está observando aqui todos os cuidados, pessoal muito bem paramentado, os caminhões para o transporte. É, hoje a gente conta com uma... A gente sempre preza o frio do produto, né? Então, por quê? Pra gente, desde do animal abatido, ele entra para o frio, para a gente ter esse produto de qualidade. A gente leva para os caminhões frigoríficos, né? Até chegar no mercado ali. Feliz por estar aqui em Braço Norte? Muito feliz. E também, né... O frigorífico Eng hoje faz parte dessa história que também é Braço do Norte, né? Uma das empresas pioneiras e que vem crescendo a cada ano aí. É verdade. 1958, o seu Florentino, o seu Tino, quem deu início a esse trabalho. Hoje, tocado aqui pela família, né? Pelos seus filhos. Pelo Claudimar, que é o Mazo, conhecido aí na região toda, né? O Ronaldo e a Naira. Nossa, parabéns para a cidade. Né? Parabéns para eles e para todo mundo de Braço do Norte. 67 anos de Braço Norte. 1958, início das atividades aqui do frigorífico Eng no município. Os melhores da gastronomia e hospedagem. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. 67 anos de Braço Norte. E o programa Cidade do Sul vem até o restaurante e lanchonete Patrícia. Aqui está a Patrícia, aqui está o Eduardo. Família que está atuando aqui na cidade de Braço Norte. Tudo bem, Eduardo? Olá, Jorge. Tudo bem? Fala um pouquinho pra gente, já há quanto tempo aqui a Patrícia está em atividade em Braço Norte? 5 anos com estabelecimento aberto, em atividade já há 12 anos. Muito bom. Patrícia, o que o pessoal encontra quando chega aqui nesse local? Bom dia, Jorge, tudo bom? Encontra doces, tortas, salgados, sucos, açaí, um bom atendimento, claro. Almoço também, um pratinho feito, né? E alguns itens a mais que a pessoa vem, conhece, né? E gosta. E um almoço maravilhoso, né? Com certeza, um almoço saboroso, né? Servimos aqui no local, bem variado o cardápio, né? Todos os dias fresquinho, com muita qualidade. Patrícia, e o pessoal que quer fazer uma encomenda pode vir aqui? Vocês fazem entrega? Pode, com certeza, pode vir aqui fazer pessoalmente essa encomenda, né? Pode conversar com a gente através do WhatsApp, né? Mas o bom é vir aqui já para conhecer, às vezes também degustar, né? Pode vir até o estabelecimento. E olha que é uma variedade de produtos, a gente saboreou aqui. Eduardo, feliz por estar em Braço do Norte? Com certeza, amo de verdade mesmo. E com certeza uma data especial pelo aniversário do município. Com certeza, uma data muito especial e fica os parabéns aqui, né, para todos os Braços do Nortenses, que é uma terra de gente forte, com certeza. Eduardo e Patrícia, restaurante e lanchonete Patrícia, em Braço Norte, Santa Catarina. Os melhores do comércio e serviços. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidade do Sul, especial 67 anos de Braço Norte. Nós estamos agora na Metalúrgica do Cabelo. Ao meu lado, o Thiago. Thiago, tudo bem? Olá, Jorge, tudo bom? Thiago, Metalúrgica do Cabelo, como é que surgiu esse nome? Bom, o nome surgiu por causa do meu pai, que ele tem o cabelo comprido. Uhum. Daí vem o nome, que o pessoal na cidade conhece ele como Cabelo. Muito bom. Há quanto tempo já atuando aqui na cidade? Bom, na cidade a gente já atua há 19 anos. O que é realizado aqui? Que tipo de trabalho vocês fazem? Bom, a gente faz todo o trabalho dentro do ramo de serralheria e a gente trabalha com manutenção industrial, temos o setor de usinagem também e máquinas pesadas
e caminhões, soldas em geral e todo o serviço que abrange esse ramo. Pois é, eu estava vendo aqui, há pouco chegava um caminhão aqui, vocês fazem um trabalho também aqui direto na oficina. Isso, direto na oficina e no trecho também. Ah, quebrou uma máquina, um equipamento, que a gente tem que deslocar a ferramenta, essas coisas assim, uhum. E a gente também vai aonde a máquina quebrou. Tanto qualquer cidade da região aqui. Eu até queria saber isso, a área de abrangência de vocês, as cidades que vocês atendem aqui na volta, é toda a região. Tudo na região aí. Normalmente num trecho aí de 100 quilômetros ao redor de Braço Norte. Certo. Eu estava vendo algumas estruturas aqui. Vocês fazem também estrutura metálica? Montam algum tipo de atividade de obra? Isso. A gente vem aqui, fechamos um negócio com o cliente, a gente monta todo o equipamento aqui dentro, todo o trabalho e depois vamos instalar na obra que o cliente precisa. Trabalho de qualidade com a equipe profissional. Isso, toda a nossa equipe é toda qualificada. Feliz por estar aqui em Braço Norte? Sim, é uma cidade muito boa, a gente abrange bastante aqui na área de, no nosso ramo, estamos bastante contentes com isso dentro da cidade. Trabalho de família? Trabalho em família, aqui a gente trabalha eu, meu pai e a minha esposa e temos mais os nossos colaboradores. E aqui está a família da Metalúrgica Cabelo em Braço do Norte. Lá na ponta o Adão Rodrigues, pai do Thiago. E aqui ao meio a Patrícia, que é a esposa do Thiago. É a família trabalhando aqui em Braço do Norte região. E o Thiago tem uma mensagem aqui no programa. Bom, eu quero parabenizar todo o município de Braço do Norte, a equipe Metalúrgica Cabelo parabeniza os 67 anos da cidade de Braço do Norte. É a Metalúrgica Cabelo, com trabalho de excelência em Braço do Norte e toda a região. Os melhores do comércio e serviços. Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidade do Sul Especial 67 anos de Braço do Norte. Nós vemos até uma empresa que é referência aqui em Braço Norte e na região. Estou falando da Maciesc. Ao meu lado está o Adenilson Alberton. Adenilson, seja bem-vindo aqui ao programa Cidade do Sul. Olá, Jorge, tudo bem? A Maciesc é uma empresa que se constituiu desde 2009. Começou os trabalhos de venda de um equipamento só, secadores, no estado do Paraná. Em 2010, 2011, a gente abrangiu para Minas Gerais, São Paulo. Hoje a gente atua com mais equipamentos, sendo eles todos na atividade agrícola, implementos agrícolas, secadores, alguma coisa na linha fumageira ainda, aqui na região, no estado, tá? Estamos aí, trabalhando já fazem 13 anos, né? E a intenção é a gente continuar com mais força, cada vez mais, atender os nossos clientes. Tudo com a equipe profissional aqui, capacitada para fazer esse trabalho, né? Perfeitamente, buscamos dia a dia estar melhorando, inovando, tanto na equipe que trabalha conosco, sejam eles desde as pessoas que projetam os equipamentos, das pessoas que produzem o equipamento, as pessoas que fazem as entregas técnicas. Então sempre a Maciesc que está buscando é melhoria contínua. Denise, eu quero conhecer um pouco mais dessa estrutura aí, o que é que realmente é produzido aqui? Vamos lá, Jorge, está convidado a conhecer a nossa unidade fabril. Iniciamos o nosso passeio aqui pela Maciesc. Adenilson, onde é que nós estamos aqui agora? Aqui nós estamos no setor, Jorge, de faturamento, o setor de PCP, Planejamento e Controle de Produção, e o setor de vendas. Opa. Dividido em vários setores, a Maciesc tem aqui agora nesse setor o que, Adenilson? O setor de planejamento. Aqui é um dos setores mais importantes da empresa, que é onde se desenvolve os produtos que vai atender a necessidade do nosso cliente. Então nós temos o setor de compras, que também está junto aqui para fornecer os melhores materiais, e também o pessoal que faz os projetos, que desenvolve os produtos. Bom, Adenilson, aqui então estamos agora na fábrica, isso mesmo aqui, esse é o setor do almoxarife? Perfeitamente, Jorge. Aqui é um dos setores do almoxarifado, onde entra todas as mercadorias que são conferidas, armazenadas e posteriormente liberadas para a produção. Aqui nós estamos, Jorge, no setor de corte, onde as chapas brutas são cortadas, são dobradas para dar um visual, um enrijecimento no nosso maquinário, tá certo? Então aqui nós estamos frente a uma viradeira, onde ela vai fazer o trabalho de dobra da chapa conforme orientação do pessoal que planeja, que desenvolve o produto. Bom, e agora já estamos aqui. Aqui é a solda, né? Exatamente, Jorge. Aqui é o setor de solda. É onde as peças são fundidas, são juntadas, né? Para dar o formato para o equipamento. Esse é o setor do torno. Aqui é onde que são as peças feitas com precisão, tá, Jorge? Depois da chapa cortada, dobrada, soldada, feito a parte de torno, esses equipamentos vêm para uma preparação antes de fazer a pintura.
limpando toda e qualquer imperfeição, qualquer sujeira, para que a pintura, para que a qualidade da pintura seja o mais boa possível. Depois de feito toda a limpeza, a pré-limpeza das peças, vem aqui para o setor de pintura, fazendo a cobertura para que o equipamento saia o mais bonito possível. Aqui nós estamos num setor onde ficam as peças que, após pintadas, elas ficam depositadas aqui aguardando a parte de montagem. Aqui nós estamos na última etapa de produção da empresa, que seria a parte de montagem dos equipamentos. Depois da gente conhecer a parte da fábrica, né, onde os produtos são feitos, em torno de uns 10 a 15 dias, desde a primeira etapa de corte e dobra até sair pronto para entrega para o cliente. Garantia de 1 ano em todos os produtos. Algum tempo atrás, o seu João Stefano teve uma ideia de colocar um produto aí que ele batia de porta em porta tentando convencer as pessoas que era um produto muito bom. E hoje está sólido aí, são secadores, né? Aí foi incrementada a fumageira, implementos agrícolas, e a Jaqueline é filha dele. É um sonho que se transforma em realidade? Com certeza, em realidade, um sonho dele que se tornou um sonho nosso também. Sonho realizado. Sonho realizado, com certeza. Braço Norte é uma região de grande produção, e aqui está o exemplo. Maciesc Implementos Agrícolas. Guarde essa frase, qualidade no que faz. Os melhores da gastronomia e hospedagem. Especial 67 anos de Braço Norte aqui em Santa Catarina. E é claro, não pode faltar a gastronomia. A boa comida para quem vem de qualquer parte do país ou do mundo, chegando em Braço Norte, Santa Catarina, vai encontrar o Galpão, restaurante e choperia. E vai encontrar o Jô aqui. Tudo bem, Jô? Tudo ótimo, Jorge. E com o amigo, tudo certo? Maravilha. Eu quero saber há quanto tempo o Galpão está aqui em Braço Norte. Nós estamos há 4 anos na casa, inclusive setembro agora, fez 4 anos, procurando atender bem o nosso público. Qual é a proposta da casa? Realmente é essa, atender bem o público, que o público se sinta em casa, né? Com as nossas comidas, vários tipos que nós temos 9 estilos de chopp na nossa casa, então é agregar tudo isso com um bom atendimento ao público. Bom, falando em chopp, tem um chopp especial aqui na casa, né? Temos um chopp especial, nós temos o chopp Galpão, que temos parceria com a Berg Brau, que é uma parceira nossa aqui, produzem o produto para nós. Eu estava vendo que o teu cardápio é bastante variado, tem muita diversidade, o pessoal tem várias opções, né? Temos várias opções, Jorge, desde frios, desde isca de peixe, carnes na tábua, porção de coração, contrafilé e por aí vai. Tu também abre algum evento corporativo, coisa do gênero? Abrimos sim, é para aniversários, para casamentos, para qualquer tipo de evento que queiram fazer, só procurar nós. E a música ao vivo? Música ao vivo aqui, a gente toda sexta e sábado tem música ao vivo, sendo que algumas datas especiais, comemorativas, festivas, feriados, a gente sempre faz uma produção e fornece algumas atrações até nacionais mesmo. Feliz por estar aqui em Braço Norte? Feliz, eu sou da terra, né? Nasci, sou criado aqui, então essa aqui é a terra que a gente escolheu. E estamos aqui na cozinha do Galpão, choperia e restaurante, ao lado da Lucy, que é mãe aqui do Jô. Lucy, feliz por estar aqui na cozinha? Tô sempre feliz, né? E aliás, a felicidade está transparente quando tu chega lá na mesa e oferece o prato pro cliente, não é? É isso aí. E capricho, né? Muito amor no que faz? Sempre. Essa é a fórmula? Essa é. As mãos e a vontade e boa vontade de te fazer. É as mãos e a boa vontade de fazer. Esta é a fórmula. As empresas que se destacam normalmente são administradas por famílias. E aqui estão o Jô e a Tati, junto ao Galpão, restaurante e choperia. E ele tem um recado aqui no programa Cidades do Sul. A gente, como família, com a minha esposa do lado aqui, queríamos agradecer todos os nossos clientes e amigos e parabenizar a cidade de Braço do Norte por nos acolher e pelos 67 anos de fundação. Então, que cada vez cresça mais e traga cada vez mais alegria para nós. Esta é a mensagem aqui do nosso amigo Jô, desse local, o Galpão, restaurante e choperia, esperando por você em Braço do Norte, Santa Catarina. Bem, meus amigos, chegamos ao final de mais um programa Cidades do Sul. Obrigado pela preferência. Obrigado, prefeito Beto Kirten Marcelino, prefeito Beto da cidade de Braço do Norte, que participou conosco do especial que apresentamos aqui na Com Brasil. Estamos sempre juntos com vocês, domingos, hein, ao meio-dia, e quartas-feiras, às 12h30. Até o próximo programa Cidades do Sul.